Passamos por duas etapas importantes e agora entramos mais uma etapa decisiva e importante que temos prazo marcado para que ela finalize, que é 31 de janeiro do ano que vem. Precisamos mobilizar toda a cidade, sensibilizar todos os políticos para que a gente tenha um apoio grande político em Brasília, para que nosso projeto seja, no dia 31 de janeiro, eleito para implantação de um curso de medicina em Cachoeira do Sul, que abrangerá também toda a região da 8ª Coordenadoria Regional de Saúde. A evolução do Hospital de Cachoeira do Sul depende muito do curso de medicina. Qualquer instituição de saúde que tenha esse papel decisivo na saúde de uma cidade depende do curso de medicina. E essa é a nossa luta, para que a gente consiga viabilizar esse curso de medicina em Cachoeira do Sul, para que a gente possa beneficiar a área social, a área econômica do município e da nossa região da 8ª Coordenadoria Regional de Saúde. Faça parte dessa mobilização. Cachoeira merece medicina.